pessoal, tudo bom com vocês? Hoje nós vamos falar sobre ideias para a festa do pijama. Bom, festa do pijama é uma festa onde todo mundo se reúne na casa de uma pessoa e aí ficam juntos, vem filme. Mas hoje em dia as festas dos pijamas acabaram entrando em outro clima e muitas crianças fazem aniversário dentro de casa, o que é muito legal para a economia de uma festa. Para os melhores amigos no tema de festa do pijama. E hoje eu vou mostrar para vocês algumas ideias bem criativas para vocês poderem desenvolver aí na casa de vocês. Essa primeira ideia é uma ideia de convite para você levar para a escola, né, entregar para seus amigos que forem convidados para sua festa do pijama, que é um travesseirinho, né, em forma de travesseirinho. E dentro sai um papelzinho onde vai estar escrito os dizeres da festa, local, dia, hora e etc. É muito fácil de fazer esse convitinho que é tipo envelope. Se vocês comentarem aqui embaixo que querem aprender a fazer esse tipo de convite, eu faço pra vocês, tá bom? Bom, essa ideia vocês podem ver que é uma ideia bem simples, não tem muita decoração, é uma ideia mais clean, mas tem muita comida colorida. É muito fofo, candy color, para a festa do pijama. Aqui eu coloquei uns doces com tags de lua e estrela, que tem a ver, né, com sono, com festa do pijama, para vocês poderem reproduzir em casa, que é só pegar uma cartolina e colar na colherzinha do doce. Outra ideia também muito simples para a festa do pijama, que vocês vão poder fazer com cartolina, super barato, clean, mas que também tem a ver com o tema e também foge um pouquinho do rosa, do azul bebê, que é com preto e cinza. É só fazer essa decoração, que é bandeirolas, lua, estrela, vai ficar super legal na festa. Aqui eu coloquei uma caixinha, que ela já vem com o tema da festa de pijama, então vocês podem comprar essa caixinha. É uma caixinha de papel, onde dentro vocês podem colocar bombons pra dar de presente pros convidados. Aqui eu coloquei uma ideia, que é um pijama, onde vocês podem colocar todas as amigas com o mesmo pijama que o seu, padronizar, né, a festa, e também serve de lembrancinha. Se você der isso, esse kit para suas amigas, vocês não precisam mais se preocupar com lembrancinha, tá? Então é um pijama, que vocês vão fazer pijamas iguais para todas as meninas, uma máscara de dormir, uma pantufa e um travesseirinho como lembrancinha para a festa do pijama. Aqui tem outra ideia de máscara que vocês podem desenvolver com feltro, tá? É super fácil de fazer e vocês mesmas podem fazer, que é um unicórnio e vai ficar muito legal, muito aqui lindo. São biscoitos em forma de máscara de dormir, que também tem super a ver com o tema. Aqui eu coloquei a ideia para vocês verem como que é todas as meninas vestidas com o pijaminha igual da festa. Então você pode separar as suas 10 melhores amigas, as 10 amigas mais próximas, prima e etc, pra fazer essa festa do pijama com vocês e vocês ficarem todas iguais. Aqui eu coloquei algumas ideias de comidinha pra café da manhã. Então frutas, panquecas, cereal. E vocês também podem comprar aquelas mini caixas de sucrilho, cereal, e aí colocar a colherzinha pra botar na mesa de enfeite. Aqui eu coloquei uma ideia de festa de pijama, só que de convite digital, que vocês podem reproduzir em casa e mandar pelo WhatsApp pra mãe da coleguinha ou pra coleguinha. Aqui eu coloquei a ideia mais ampliada pra vocês, que vocês podem ver que vocês podem comprar mini caixa de sucrilho e só amarrar com um lacinho uma colher que já vai de enfeitar a mesa e também pra vocês darem pros convidados. Aqui eu coloquei essa ideia de pipoca porque uma das coisas que vocês podem fazer na festa de vocês é uma sessão de cinema. Então vocês podem reproduzir como se fosse um cinema mesmo. Vocês fazem uma caixa, vocês colocam pipoca nessa caixa, coloquem balas também e um copo para canudo, para refrigerante, para suco, para água, para vocês poderem entregar na hora da sessão de cinema da festa do pijama. De dormir para as convidadas, que é uma escova de dente e uma pasta de dente personalizada com o tema da festa. E aqui uma decoração mais elaborada, um pouco mais elaborada, de rosa e verde bebê, como eu falei para vocês, pra festa do pijama. Então é uma parte decorativa, só com bolo e alguns docinhos e algumas decorações na cor do tema. Aqui eu coloquei uma decoração pra hora de dormir mesmo, que são essas cabaninhas, essas barraquinhas, onde é reproduzido essas barraquinhas como se fossem umas ocas, umas barraquinhas de índio, né?
e com um colchão na sala. Vocês podem ver que é uma sala de uma casa, de um apartamento, onde foi reproduzido essas barraquinhas. Essas barraquinhas têm empresas que elas alugam para vocês fazerem as festas de pijama. Então é fácil de ter, vocês não precisam comprar. Ó, aqui vocês podem ver que são pãezinhos, que foi cortado em forma de coração e só passaram uma pasta de atum para poder servir aos convidados. Então é uma coisa super fácil e barata de fazer em casa. Aqui eu separei essa ideia porque é um kit spa, tá? Que vocês podem fazer um spa day com as suas amigas para dormir, né? Então vocês podem botar máscara no rosto, podem fazer as unhas, vocês podem botar pepino no rosto. Vocês podem ter uma criatividade danada pra um spa day em casa. E é tipo uma brincadeira também com as amigas, pra entreter todas as meninas. E aí também é fácil de fazer, de creme em casa. Todo mundo tem creme em casa, pepino, é super baratinho pra vocês botarem no olho. Então vocês podem reproduzir essa brincadeira em casa. Aqui eu coloquei uma ideia de bolo, que ele é um bolo com as cores mais principais para festa, né? Que é esse azul bebê e o rosa. E as cabaninhas de festa do pijama. E tem outra ideia de mesa. Essa mesa, ela foi colocada de fundo, como se fosse uma cabeceira da cama, a toalha, o lençol da cama. E em vez de botar uma decoração com bolo, etc., foi colocado vários pratinhos, copinhos, talheres, para as pessoas poderem sentar, para as meninas poderem sentar e comer nessa mesa em forma de cama. Olha, aqui eu coloquei uma opção mais baratinha do que as cabaninhas, mas que vocês também podem alugar. Vários colchões, colchonetes. Então foram colocados vários colchões e colchonetes um do lado do outro, com uma roupa de cama tranquila, normal, branca. E aí foi só colocado algumas toalhas para as meninas, para elas poderem tomar banho, se quiser. E em cada colchonete, uma bola rosa. Uma decoração simples e fácil de vocês conseguirem reproduzir em casa. E aqui eu coloquei essa ideia porque vocês podem ver que é um espaço onde foi colocado as cabaninhas. E no meio foi colocado uma mesa para que elas possam comer neste local mesmo aonde elas vão dormir. Aí tem docinhos, pipoca, suco, então coisas básicas, não é muito fácil de fazer. Eu, Carol, acho que não deveria ser no mesmo espaço que as meninas vão dormir, porque elas vão estar empolgadas, vão estar todas juntas, querendo dormir. E o que elas menos vão querer fazer é dormir, então pode ser que elas sujem muito os lençóis, o local que elas vão dormir. Então eu acho que a ideia de fazer essa mesa separada das camas é legal. Aqui eu coloquei outra ideia de cabaninha e cada menina tem a sua bandeja de café da manhã. Vocês podem ver que cada uma tem a sua bandeja personalizada pro seu café da manhã, pra não cair na cama as comidas. Aqui eu coloquei um kit de café da manhã, então são mini cestinhas, que aí tem pão, suco, tem frutas pra vocês poderem entregar de manhã quando as meninas acordarem. Aqui eu coloquei algumas ideias de docinhos, né, de biscoito que podem colocar pra enfeitar na mesa. Aqui tem outras ideias pra lanche, então vocês podem fazer sanduichinhos, potinhos de pipoca pra entregar. Aqui tem outro kit pra vocês entregarem, com máscara de dormir, com mochila, com chinelo. Outro kit de higiene pessoal, mas esse kit, em vez de ser um saquinho, é uma bolsinha que tem pasta de dente, escova de dente, sabonete, uma toalhinha de rosto. Então vocês podem jogar a criatividade. Aqui outra ideia de kit. Aqui eu coloquei outra ideia pra fazer pras meninas dormirem, que são vários colchões, um do lado do outro, né, fazendo um camão com travesseiros coloridos e as toalhas. E em cima, em vez de cada uma ter uma barraca, em cima fazer uma espécie de barraca com luzinhas, com lençol. Essa é mais fácil de vocês poderem reproduzir se vocês quiserem fazer barraquinhas, tá? Do que a outra, porque a outra vocês vão ter que alugar. Essa não necessariamente vocês precisam alugar, porque dá pra reproduzir. E pra finalizar, outra ideia com um colchãozão, né? Pra vocês fazerem uma camona com um lençol em cima colorido de unicórnio. Vocês podem comprar um tecido pra fazer essa espécie de cabaninha, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!